é potência. Rapaziada, bora aqui agora para aplicação de potência no grave, certo? Vou dar uma dicasinha aqui de limite para vocês saber como na hora de aplicar o limite ali, beleza? Ó, a gente tá aqui com o Vulca 3000 de 4 ohms. Eu vou botar aqui o multímetro para medir o máximo, certo? A gente tá com volume baixo aqui. Esse multímetro aqui, para quem não sabe, ele mede o RMS e mede o pico. O volume aqui, ó, eu vou soltar aqui no 55. Ver se foca aqui para vocês. 55, beleza? Uma música de grave, ó. Vamos ver quantos volts vai dar. Beleza? Deu 27 volts, né? Tá com volume baixinho, tá com 27 volts, ó. Agora eu vou pro 60, ó. Beleza? Meu limite já tá feito, né? Aí eu vou ver quantos volts vai dar agora. Aqui eu ainda tô com volume baixo, né? Por isso que eu tô fazendo isso aqui, pra vocês fazer também e não ter perigo de estar. Deixa eu botar pra medir o máximo aqui só. Eu vou soltar a mesma música. Então assim você se certifica que seu limite está segurando 100%, beleza? Agora a gente vai aqui para a aplicação de potência pico e RMS, vou mostrar para vocês aqui. Na verdade a gente está fazendo a aplicação aqui, a gente está fazendo limite aqui só de pico, né? Eu vou já explicar para vocês aí. Rapaziada, aqui ó, continuando aqui, a gente vai aplicar a potência de pico agora aqui, certo? Esse alto-falante é um Triton 3.8, mas já a bobina trocada. A gente vai aplicar, ele é para 87 RMS e 174 de pico, uma bobina trocada. E aí eu vou mostrar o RMS para vocês em música de dinâmica alta e dinâmica mais baixa. Vamos lá. Primeiro aqui na dinâmica alta. Vamos botar para medir aqui o pico. Foca aí, filha da mãe. Já deu 174 de pico ali de primeiro. Então, rapaziada, ó, 174 de pico, né? Vou botar agora aqui o RMS para vocês verem quanto tá dando de RMS, ó. Com esse 174 de pico aí. Beleza, ó, 74 de pico, certo? E o alto-falante é para 87 RMS, né? O valor RMS normal dele. Aqui a gente está fazendo só a aplicação de potência mesmo RMS. Não está fazendo a aplicação de potência para programa musical porque o alto-falante é bobina trocada. Agora eu vou botar uma música de grave aqui mais forte para vocês verem a diferença do RMS. Acho que é a 8, a 8. Ó. Ela é uma música de 3 dB. Aí eu fiz ela tá 3 dB barra 6 dB. Eu vou botar para vocês verem o pico dela aqui agora, ó. Eu digo que ela já passou do RMS ali, mas é porque ela é mais forte do que a catraca lá, né? Vamos ver o pico aqui. Com a catraca lá deu o pico real, né? O pico mesmo que o alto-falante suporta, mas o RMS deu mais baixo. Só para explicar para vocês, como a gente está fazendo limite só de pico, o RMS vai ficar mais baixo. Se o alto-falante fosse também aqui original, eu ia aplicar nele ali
os 109 volts que o módulo fornece, né? Sem clipe, né? Sem clipe, sem nada, beleza? Então fica essa dica para vocês aí. Agora a gente vai fazer aqui no médio. Então bora agora aqui pro médio aqui, ó, certo? Médio são dois hard, né? Como vocês viram na thumb aí, são dois hard de 400 de 10, certo? O alto-falante de 10, ele é para 112 de pico. Se você pegar e somar 400 vezes 8 ohms, tira a raiz quadrada, né? Dá 3.200, tira a raiz quadrada, dá 56,56. 56 dobrando é o pico, né? 56 vezes 2 é o pico que o alto-falante suporta. Então ele suporta 113 de pico, resumindo. Beleza? A gente vai aplicar aqui agora para mostrar para vocês o seguinte: como eu estou usando só um limiter aqui, eu só tenho um controle de limiter, eu consigo limitar o pico. O RMS vai ficar mais baixo, certo? Se eu limitar pelo RMS, o pico fica passando do que o alto-falante suporta, beleza? Por isso que é o importante aí usar o limite pico e limite RMS, certo? Que eu ensino lá no meu treinamento, se você não sabe, eu ensino a fazer o limite pico e limite RMS usando esse processador, usando o 2848, certo? Que é o da Status lá, o de 8 vias, que fica melhor porque a gente usa duas vias individual para cada via, certo? Assim a gente tem dois limites, certo? Eu vou soltar para vocês aqui a música para vocês verem quanto que tá dando de pico ali, ó. Primeiro a gente vai botar para medir aqui, ó, o pico máximo, né? Esse multímetro aqui também, galera, ele já tá aprovado aí, já tem um vídeo, já tem live. E agora eu tô provando aqui que ele funciona 100%, beleza? Quem tiver interesse em comprar esse multímetro, o link vai estar na descrição aí, beleza? Bora lá. Soltar aqui o volume. Ó, Conde do Forró. Beleza, galera? Vocês estão vendo aí, ó, deu 115 de pico, certo? Agora a gente vai ver quanto que tá dando de RMS, beleza? Tá 2 volts a mais de pico aí do que ele suporta, né? Teoricamente. A gente que sabe que suporta um pouquinho mais, né? No treinamento eu passo isso aí 100% para vocês. E agora a gente vai para, ó, tava P máximo, né? Agora a gente vai para máxima, que é o RMS. Eu vou voltar a música aqui. Bora lá. Beleza, galera? 42 volts RMS. Aí vocês imaginam a gente botando 56 volts RMS. Lembrando que aqui eu tô fazendo limite de pico, certo? Imagine usando um limitezinho automático, botando 56 volts RMS. Quanto que vocês acham que ia subir esse pico? Eu não vou fazer esse teste aqui, galera, porque é o seguinte: esse alto-falante, tem um alto-falante ali que não tá tocando legal, não tá 100%. Por isso que eu optei até em segurar só o pico aqui e não RMS, beleza? Mas só para mostrar como exemplo para vocês, se eu deixar soltando, subindo aqui até 56 volts, eu vou fazer o teste aqui, bem rápido mesmo, vou fazer para vocês verem. Vou deixar subir ali até 56 volts, vou tirar aqui, ó, 2 dB de teto. Vou tirar aqui o máximo aqui, só para ver se bate 56 volts. E a gente vai ver quanto que tá dando de pico, só para vocês verem a bagaceira. Beleza, 53 volts, eu não vou nem botar 56, certo? Ó, 53 volts de máximo. Agora eu vou botar para medir o pico máximo aqui, ó. E vou soltar a música novamente, ó, mesmo teto, ó.
e ali aumentou menos de 10 volts RMS, beleza? Então aí vocês viram, se a gente for para 56 volts RMS aqui, o pico ali vai ficar algo em torno de 140, mais ou menos nessa base. Porque eu tô fazendo limite de pico. Se botar no automático aqui, vocês vão ver a bagaceira. Vou botar no automático só para ter uma ideia. Ó, tava aqui, ó. Agora eu vou botar aqui no automático. Vou soltar o pico aqui novamente, só para ver para quanto que vai. Ó, galera, já foi para 140 volts, certo? No limite manual, ou no limite automático. Se eu botar agora para ver quantos RMS tá dando, ainda tá no automático. Beleza? Como eu falei para vocês, ó, não segura, certo? Vai embora. Por isso que é o ideal é fazer o limite de pico e o limite RMS. Por que é ideal o limite de pico e o limite RMS? Porque você consegue segurar o pico e consegue soltar o RMS de acordo com o seu volt, certo? Então, se fosse dois limites aqui, eu conseguiria deixar com 113 de pico lá, certinho, com 56 RMS. Então isso aí para quem quiser pegar esse conteúdo aí, treinamento ali de som. Vamos botar para medir o RMS novamente aqui, ó. Voltei o teto ali para 9. Vou soltar aqui novamente. Então tá aí, galera, isso aí foi a aplicação de potência no médio aí, certo? Usando só o limite de pico, sem o RMS, ficou o RMS lá em 42. Optei por essa opção porque o médio dele não tá bacana. E pelo barulho vocês vão conseguir identificar aí a bagaceira, beleza? Bora agora aqui para corneta e depois para tweet. Olá, rapaziada, aqui ó, aplicação de potência fenólica aqui, certo? São 4 pancadão, certo? Mas a gente tem que se basear no módulo aqui, ó. E esse módulo aqui, ele fornece, né, no bridge dele aqui, se a gente for ver a 2 ohms, 1200, né, no caso, são 600 aqui no bridge, então dá 1200, raiz quadrada dá 34 volts, mas o pico só é para 48 volts de pico, então a gente só pode aplicar aqui, resumindo, 24 volts, beleza? A gente vai fazer aqui o limite de pico, certo? Esse drive aqui é para 56 volts de pico, se for aplicar 100 RMS nele, né, com crossover lá no manual da JBL, eu vou estar deixando na tela e vocês vão ver quanto que pode aplicar, beleza? Mas bora se basear que é 100 RMS, então 100 RMS é 56 volts de pico, a gente vai para 56 volts de pico aqui, beleza? E vamos ver quanto que tá dando de RMS, se vai bater aqui. Então se esse módulo é para 48 volts de pico, a gente pode aplicar aqui nele 24 volts de RMS, beleza? A gente vai botar os 56 volts de pico, certo? Mas a gente vai ver se tá batendo com os 24 RMS, beleza? Vou soltar o volume aqui. Então, rapaziada, bora botar aqui o pico logo primeiro, beleza? Então tá aí, ó, 56 de pico, certo? Bora ver quanto é que tá dando de RMS agora. Vou botar aqui a música. Então galera, ó, 24 aqui arredondando 24 volts RMS, beleza? Tá no limite do módulo aí, ele consegue entregar ali os 56 de pico, certo? Consegue passar dos 48. Aqui a gente não tá vendo distorção, aqui eu tô fazendo só uma regulagem, esse som depois a gente vai fazer o alinhamento dele. Aqui hoje é só regulagem, mas só para mostrar para vocês que o multímetro funciona aí, beleza? Funciona perfeitamente, certo? Estamos aplicando potência aqui em Twitter, beleza? Geralmente, galera, na Twitter eu aplico 12 volts, 10, 12 volts de RMS no multímetro, né? Só que no osciloscópio eu deixo em torno de 50 volts de pico. Ah, Felipe, por que tu deixa 50 volts de pico? Porque se você for ver, né, esse drive aqui, esse Twitter, né, na verdade, é o ST400. Ele é para 100 watts RMS, certo? Só que nunca que vai suportar 100 watts RMS. Se você for aplicar 100 watts RMS, você vai queimar seu Twitter.
beleza? Então eu sempre trabalhei dessa forma aqui, mesmo antes de usar o osciloscópio, eu sempre trabalhei nessa tensão para não ter problema, certo? Quando eu peguei o osciloscópio, eu aprimorei, beleza? Então o que eu faço? Eu aplico 12 RMS e aplico em torno de 50 volts de pico, né? Por que 50 volts de pico? Se você for somar 50 ao quadrado e dividir por 8 e dividir por 4, né? Você vai tá tendo ali algo em torno de 80 watts RMS. Então, galera, você teria no caso 320 watts de pico, né? E 80 watts RMS, beleza? Porém, o RMS aqui eu deixo mais baixo, mas o pico eu me baseio por isso aí. Eu não deixo o pico dele em 400, né? Que seria o recomendado pelo fabricante, se a gente for pegar pelo ponto da letra, né? Pelo pé da letra. Só que se você for ver no manual, eu vou estar deixando o manual aqui. Então, rapaziada, olhando aqui no manual, rapidamente você consegue ver o seguinte, né? Esse manual aqui atualizado. O nominal RMS dele é para HPF de 5.000 para 100 watts. HPF de 8.000, né? RMS 150 watts seria o que ele suportaria. Certo? Só que se você for ver bem aqui embaixo, tem um valor de potência RMS do amplificador a ser utilizado, certo? E tem também em inglês RMS Power, enfim, beleza? E tem o pico seria HPF 5.000, 200 watts RMS, beleza? E HPF 8.000, 300 watts RMS. Então, rapaziada, resumindo, HPF em 8.000 ele seria para 75 watts RMS, né? 300 watts de pico. HPF em 5.000, 200 watts de pico, 50 watts RMS, beleza? Amplificador a ser utilizado com 5.000 de HPF, 100 watts, com HPF em 8.000, 150 watts. Resumindo, basicamente é isso aí para que vocês consigam entender 100% aí do que a gente vai passar no restante do vídeo. Beleza? Tamo junto, é nóis. Vamos botar para medir primeiro aqui o máximo, certo? Do RMS. Agora. Beleza, galera? Deu aí, ó, 11 RMS, certo? Se a gente botar no 62 vai para perto de 12, mas eu botei no 60 aqui só. Beleza? Agora vamos pro pico. Então, galera, deu 43 de pico, certo? E 11 RMS. Vou botar no 62 aqui agora para ver se vai dar diferença. Então, galera, beleza. Então, rapaziada, tá aí, deu quase 48 de pico e quase 11,5 de RMS, beleza? Dessa forma eu já testei bastante. Não tem perigo do seu Twitter queimar. O corte que a gente tá usando o ataque ficou 0,2. Vou achar aqui o ataque para vocês. Release. O teto não importa, o teto é de acordo com a estrutura de ganho, certo? E o corte ficou 5.500 para cima, boot 24. Beleza? Então, rapaziada, se gostou do vídeo, deixa o like. Tamo junto, é nóis. Fui. Load CDs. Potência.